pássaro da eternidade não existe. Só o real é eterno.
Thank you.
Castelo, houve uma revolução dentro da revolução de 1964? Mas você sabe o que aconteceu no Brasil depois da renúncia do presidente Jânio Quadros. Mas não vale a pena entrar em pormenores. Basta lembrar o clima de preparação do que se imaginava que fosse uma revolução de esquerda, com participação de elementos diversos, de facções esquerdistas, de extremistas de vários tipos. E, houvesse ou não a preparação de uma revolução, houve uma reação militar e civil muito intensa, com preparação no Congresso, com apoio de classes médias, e com apoio de classes dirigentes, empresariais, e derrubaram o governo do presidente João Goulart, sob a alegação de que estavam salvando as instituições democráticas. O pretexto era defender o Congresso e o Poder Judiciário contra uma ameaça de subversão do Poder Executivo. Então, imaginava-se que, como em toda a história brasileira, isso fosse uma intervenção rápida dos militares na vida política do país para consertar o que estava errado e devolver o poder aos civis. Mas os chefes civis e os chefes militares da Revolução logo se entenderam em eleger uma pessoa para completar o mandato do presidente João Goulart. E elegeram o general Castelo Branco. E o general Castelo Branco, ele deu uma conotação muito conservadora a esse golpe militar, que iria em seguida se transformar num movimento chamado Movimento Revolucionário ou Revolução de 64. Na realidade, não houve uma revolução em 64. O doutor Pere Aleixo, que era o líder dessa revolução no Congresso, costumava dizer que o que tinha havido era uma contra-revolução de caráter preventivo. Na realidade, houve um movimento de caráter conservador, de defesa da ordem pública e de prevenção contra um possível ato subversivo vindo das esferas mais altas do poder. Agora, o presidente Castelo Branco realizou realmente essa política conservadora que era do agrado das classes dirigentes do país naquela época. Ele restaurou o alinhamento automático do Brasil com os Estados Unidos. Promoveu uma série de reformas que eram reformas que pretendiam não ser reformas radicais e que, na realidade, terminaram não sendo reforma nenhuma. O governo de Castelo Branco encerrou-se com o episódio da prorrogação e do ato 2. E o marechal Costa e Silva, que era ministro da Guerra, sob a influência da força militar que estava descontente com o governo Castelo Branco, praticamente tomou o poder e fez-se eleger presidente da República pelo Congresso Nacional. E logo se sentiu que ele vinha com uma mensagem diferente. Ele não era um liberal como Castelo, mas também era um homem que tinha uma mensagem humanística diferente. O seu secretário, o ministro do Planejamento, passou a pregar a humanização da economia, porque todos entendiam que o ministro Roberto Campos, com uma política de tratamento muito drástico da inflação, tinha levado a uma recessão econômica que criava problemas graves para o país. Então, o governo Costa Silva começou com uma modificação, uma tentativa de humanização da política econômica e com uma modificação da política externa. O governo Costa Silva já não mandaria, como Castelo, tropas à República Dominicana, que foi um erro brutal do governo Castelo Branco e que deveria ter sido continuado com outro erro mais grave se não fosse a intervenção do deputado Belar Pinto, que era mandar tropas ao Vietnã. Esse ato foi impedido pelo presidente da Câmara, deputado Belar Pinto. Mas o governo Costa Silva mudou a perspectiva. E ele, o ministro exterior dele, hoje senador Magalhães Pinto, recusou-se a assinar o Tratado de Não Proliferação Nuclear, adotando a primeira atitude de resistência à política norte-americana. Ele abandonou a política do alinhamento automático e começou a repor
a política externa brasileira na procura do nível que o Jânio Quadros tinha procurado estabelecer, do nível de uma política independente. E essa marcha do governo Costa e Silva tornou-se uma lenta evolução no processo revolucionário. Então, ela, a ponto de ter se modificado substancialmente o processo ao longo dos anos. Mas, a partir do governo Costa e Silva, e apesar de o modelo econômico então adotado ter sido de estímulo à importação de capitais estrangeiros, e o que provocou um grande desenvolvimento da macroeconomia brasileira, com o crescimento do PIB, embora com uma distribuição de renda insuficiente, mas criou-se um momento de euforia que caracterizou, durante o governo Costa, durante o governo Médici, a estrutura da economia do país. Agora, isso, apesar de ser motivo de crítica do nacionalista de maneira geral, não alterou a política a modificação, a evolução política que internamente se processava dentro do sistema. Porque o ministro do exterior do presidente Médici, embaixador Mário Gibson, ele não só continuou a defender as posições do governo anterior, como se recusou a prosseguir a política preconizada pelo governo Castelo Branco e pelos governos anteriores, do regime anterior ao governo Jânio Quadros, de manter uma aliança com Portugal, com um compromisso com a política colonialista de Portugal. Então, isso foi um passo, um novo passo, no sentido de dar maior autonomia à política externa do Brasil. Esse processo de independência, de volta à política externa independente, iria prosseguir substancialmente no governo do general Geisel, quando o Brasil reconheceu a China Popular, a República Popular da China, antecipou-se ao reconhecimento da República Popular de Angola e deu um voto de discutível conteúdo, mas de sentido anticonservador, numa comissão da ONU, um voto antisionista. Isso provocou reações nos grupos mais conservadores, do qual o eco mais remoto é a carta do general, o manifesto do general Silvio Frota, ao deixar o Ministério do Exército, acusando o presidente da República, o presidente Geisel, de estar promovendo a comunização do Brasil. Castelo, e o povo em tudo isso? Teve algum benefício com a Revolução? Já dizia o presidente Médici, em visita ao Nordeste, no auge do crescimento econômico do Brasil, que a nação ia bem, mas o povo ia mal. Eu acredito que, a partir daquela época, continua a ser o propósito dos governos revolucionários fazer com que o povo melhore de nível tanto quanto o país. No entanto, nós vivemos um processo em que isso ainda não foi possível. A prioridade continua a ser a do crescimento econômico, a do combate à inflação, e, infelizmente, ainda não é a do aumento dos salários, ainda não é a do aumento do bem-estar do povo, que está previsto como desenvolvimento a médio e a longo prazo de medidas, de projetos que estão em curso e cujo êxito nós desejamos que seja total, embora não possamos ter certeza.
Soleil, l'amour, amor, amor! Ai, negro, negro, vou comer seu cu esta noite. É, deputado, eu sei que o senhor é corrupto. Então lhe dá 500 mil dólares para o senhor resolver todos os meus problemas agora. Quero putas, quero mulheres putas, quero mamar buça. Como tem para si mamar putas? É putas? Coffee brasileiro. I like. You like coffee? Please. Thank you. Diz assim, meu, coffee, riqueza do Brasil. Aliás, eu sou muito brincalhão. Eu agora sou democrata. Tiro o Raimão do candaço. Há 500 anos que meus escravos estão construindo essa pirâmide. Que no futuro será meu túmulo. O meu túmulo será no futuro, e que eu não aguento mais passar dor, e que vá pro inferno! Brames! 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 Faz a massagem, faz a massagem! Ai! Cão! Brames, eu vou te levar no massagista! Vou te levar no centro espírita, Brames! Você tem que se erguer! Você é a fortaleza do mundo! Brames! Tô perdido. Não está perdido. Olha a pirâmide que você construiu. Que os meus irmãos construiu com sangue. Que vá pro inferno. Que acabe essa dor que não aguento mais. Levanta, Brames. Vá pra puta que o pariu. A riqueza ainda eu sei. Este é o país do futuro. Por isso que o Cruzeiro é que vai superar tudo. Mas pago em dobro porque americano sabe pagar. Onde jogo? Você é muito feio, não posso. Você é feio demais. Você é gay. Você é gay. Brames! Chegou a hora de você ouvir a voz do terceiro mundo. Você representa a pirâmide. Nós somos os prisioneiros dessa pirâmide. Eu, meus irmãos, nós os escravos. Brame, chegou a hora de você ouvir o povo da América Latina, da Ásia, da África, este povo oprimido, a humanidade caminha para a Terceira Guerra Mundial. O mundo será destruído pela bomba atômica.
No final do século XX, a situação é a seguinte. Existem os países capitalistas ricos e os países capitalistas pobres. Existem os países socialistas ricos e os países socialistas pobres. Na verdade, o que existe é o mundo rico e o mundo pobre. Thank you.
E vocês vão aprender. Eu voltarei e vocês vão aprender. Eu voltarei e vocês vão aprender. Que vai te defender.
defender de todos os seus inimigos nas suas grandes batalhas. Defender de todos os seus inimigos visíveis e invisíveis. Toma! Da coroa feita com a pena do pássaro sagrado da eternidade. Use somente nos grandes momentos de suas grandes batalhas. Mas antes disso, terá que ir para o deserto mais longínquo, mais distante, e lá lutar com todos os demônios e vencê-los para que possa dar prosseguimento à sua grande batalha.
tenho ânsia de fome e de sede. Pai, ajudai-me a resistir às tentações, Pai. Hace mais de 100 anos que busco nesse deserto. Atravessei 7 continentes, o planeta sagrado. És um inimigo muito perigoso, amigo. És inimigo da fé, inimigo da pátria, inimigo do poder. És mais perigoso que as pestes, que as tempestades. Tenho ordens para te matar. Sua cabeça vale milhões. Mas eu não quero te matar. Eu não te quero ver morto. Porque eu te amo. Não! Não! Eu não vou te matar. Eu quero te seduzir. Eu quero que você me ame. Eu quero que você me sirva. Eu quero que você me adore. Hermano, eu quero teu sangue. Hermano, que tens muito poder. Transforma todas essas pedras e essas árvores em pão. Tá? Como seu prisioneiro, eu poderia fazê-lo para me livrar de você, Satanás. No entanto, acho que não há necessidade, porque os milagres sucedem a cada segundo. Olha aí os peixes nos mares, os frutos nas árvores, as raízes na terra, tudo para a alimentação do homem. São milagres feitos pelo Pai, a cada segundo. Eu já te conheço, nem sempre um jogo escondido. Eu já andei te procurando há muito tempo. Está escrito que se alguém é o filho de Deus, tem exércitos de anjos para o servir. Então, vai até aquele desfiladeiro e te lança lá para que os anjos te segurem. Ora, Satanás, isto seria desafiar o Deus Pai. Isto eu jamais farei. Apenas sigo os seus ditames, Satanás. Lorota! Hermano, hermanito, e eu tenho muitas pedras preciosas, muitos tesouros, muito ouro. Eu tenho muito lucro das minhas guerras, dos meus exércitos. Hermano, manito, tudo isso será teu, manito. Se me servires, manito, se me seguires, manito. Thank you.
Dele para tentar o golpe de Estado e não deu em nada. Deu aquela merda total e Brahms perdeu a parada. E é por isso que eu estou de saco cheio. Eu não aguento mais com essa história de golpe de Estado para cá e golpe de Estado para lá e terceiro mundo e subdesenvolvimento, mas eu não posso mais. O que é que eu estou ganhando com isso? Há 6 anos que eu estou atrelada em Brahms. Eu não sei nem por quê. Eu não sei por quê. Eu não sei de nada, sabe? Deve ter uma outra vida. Deve ter uma outra vida por aí que eu não conheço, mas que eu vou tentar. Você não quer tentar comigo, meu amor? Fale mais alto, Danusa! Você não quer tentar comigo, meu amor? Olha, é a tua última chance. E talvez a minha última chance também, sabia? Larga tudo isso. Rebola mais, Danusa e Geraldo, vai! Eu quero poder, o poder. O poder. Fala no alto, Geraldo! Diga outra vez, eu quero poder, o poder! Eu quero poder, o poder, o poder! Poder sou eu. Poder você não vai conseguir sem mim. Eu quero herança. Você me ama, não? Amo. Amar. Então... Fale mais alto! 10 tons a mais alto! Então... Amo. Vai, Geraldo. Se você me ama, você me ama, não? Amo. E se você me ama, por que é que você não mata Brahms? Alô. Brahms. A suruba mata Brahms? Não. Escute eu estar falando. Ouça, por favor.
Mata Brahms. É a única solução que você tem. Brahms. É a última chance que você tem. Brahms está de câncer, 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 câncer! Mas o câncer de Brahms é como a direita, não morre nunca! Você tem que matar Brahms com a faca ou com o revólver, porque o câncer dele não vai matar ele nunca, sabia? Nunca! Brahms morrendo. Você a herança é minha. Você vai ser o herdeiro e eu vou estar com você. O poder. Eu sou o herdeiro do diabo. O poder. O poder. Ah, meu pai, Brahms, meu pai. Ah, meu pai, Brahms, seu popó. Meu pai. Conspiração. Eu não posso esperar um século por uma herança. Não posso esperar um século por uma herança. Suruba. Equilibra o caminho ecológico. De natalité. Você não vale nada, Brahms. Bata, mãe. Nada. Ai, que delícia. Você é um ordinário, filho da puta. Sabia? Eu vou bater mais. Bate mais, assim, bate. Eu agora não vou bater pra te castigar, sabia? Ai, não vou te senão bater pra te castigar. Eu morro. Bate assim. Então morre. Não, morre. Que você precisa morrer sem ser batido, é o que você merece, sabia? Escuta o que foi para lá. Levanta-te. E parla, seu puto! É claro que eu sou um corno. Eu não sou um puto, eu sou um corno. Eu tenho também o filho bicha. Panelão. Ou melhor dizer, viado. E fora o que tu diz! Ei, vai! Vai! Vai fuder! Vai! Vai fuder! Vai! Meu Deus! Por que me separaste, pai? Pai! Eu não quero te matar, pai! Ai, meu sozinho, Alcete! Pai! Ai, meu sapatão! Pai! Meu carcanhate! Eu sou seu herdeiro, pai! Meu sapatão, eu não quero fazer. Eu não quero te matar, pai! Pai! Chega de pai! Eu não suporto vocês dois, eu não suporto homem nenhum, porque vocês são todos uns escrotos. Mas tu me amas, tu gostas de apanhar. Que delícia. I love you, darling. Ai, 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 ai. Justiça! Ai. Justiça! Ai, justiça! Enquanto houver opressor... Ai, quem proclama justiça? Enquanto houver opressores, não haverá felicidade! Felicidade! Não haverá felicidade! Felicidade existe no mundo, felicidade! Felicidade nossa! É o momento que nós vivemos, sua puta! Entenda, felicidade é essa. Não eu comer meu filho. Assassino. Covarde. Eu não sei quem é mais assassino, se é você, se é seu filho ou se sou eu. Porque alguém vai morrer aqui hoje. Alguém vai morrer aqui hoje, sabe? Alguém vai morrer. E vai morrer, sabe quem? Vai morrer o mais fraco. O mais fraco vai morrer. E o mais fraco é você, sabia? O mais fraco é você. Vai, seu filho da puta, vai! Morre, que é o que você merece! Vai, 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 me ajuda, me ajuda, vem! William Shakespeare. Let's go to dance, my darling. Sempre traição. Sempre traição.
Vamos parar com isso de uma vez por todas. Está com ciúme, meu bem? Está com ciúme, meu bem? Você é o único herdeiro. Você está com ciúme. Mas, meu filho, você é o único herdeiro. Pai, eu mato, né? Eu não quero te matar, pai amado. Eu não quero te matar, pai amado. Mas vai me matar. Vai me matar. Que bom. Você vai morrer junto comigo. Mas... Que coisa boa. Que felicidade incrível. Posso mais esperar o fim do século por uma herança. Eu quero o Gulaganga, papai. Eu quero o Gulaganga! Atrapalha, tá? Logo agora! Terra rasa no Gulaganga? Isso não é honra, meu filho! Agora, breve, seu papá está... Logo. Agora você morre. Não é, não. Agora você morre. A hora é do poder. É do poder. E quem for mais forte é que se garante. Quem não for, se deu mal, sabia? Se deu mal. E o poder não é você, não. O poder é Brahms. Sou é. Eu. É. Ai, ah, sou... O poder é Brahms e o poder é que está com tudo. E não aguento ver tiranos, nem haverá felicidade. Que os tiranos são os melhores de cama, sabia? Enquanto houver tiranos, não haverá felicidade. Tudo bem. A cama é o jogo do poder. Que é a cama é o jogo do poder. Churrubada. Quem confia em Deus do céu não se arrisca, sempre ganha. Ele é meu protetor e sempre me acompanha, me dando conforto e luz na mensagem de Jesus, o sermão da montanha. Ciro, por Alexandre o Grande, por Dario, por Amulu, por Oxóssi Xangô Ogum, por Jeová, te liberto o homem deste peso, renasce, levanta-te. Morte! Aqui não tem lugar. Como é o teu nome? José. José, como o nome do meu pai. Tá salvo, José. Segue o teu caminho. Busca a tua estrada, a tua montanha. Bendito seja aqueles que têm fome. Bendito seja a miséria
Porque um dia eles se libertarão. Oh, yeah, yeah. Bendito seja a bomba atômica! A prostituta da Babilônia! Bendito seja os criminosos! As armas e os barões assinalados, que na ocidental praia lusitana, por mares nunca dantes navegados, passaram ainda além de Tapobrana, em perigos de guerras esforçados, mas que permitia forçada, entre gente remota edificaram, novo reino que tanto sublimaram. Ai, ai, ai. Eu não sou digno que entreis em minha casa, mas dizei uma só palavra e a minha alma será salva. Bendito seja os loucos, porque encontrarão a razão. Onde está a terra prometida? Vinde ali, pecador. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho. Now, away, away, away. Now, away, away. Saia das trevas. Vê a luz do dia. Vê a luz do dia. No dia claro do sertão, minha mensagem pula, pula, é Juriti, toca, toca violão, e não da violência. Bate palma, César, bate pé, pula, pula, Juriti, toca, toca violão. Bate palma, bate pé, rebola pro céu deitar no chão. 5 milhões de pessoas morrem de fome na Ásia. Eu vim até a Ásia para matar a fome do povo. Fiz a multiplicação dos peixes. Fiz a multiplicação dos pães. Matei a sede daquele que tinha sede. Mais rico do mundo, mas tem que trabalhar para viver. Quanto a mim, com um simples gesto, eu faço a mágica. De um pão transformo em 5 milhões, de um peixe em 5 milhões de peixes. Aquele que me seguir terá o reino do céu. Toda árvore dá fruto, e a árvore que não dá fruto deve ser arrancada, queimada e jogada nas profundezas do inferno. Está escrito neste livro sagrado que o verdadeiro Messias vai nascer nesse exato momento, agora, para a salvação e a remissão de todos os filhos de Deus, de todos os pecadores deste universo desgarrado da verdade. Papaji, caraí, papapá! Aê, teu louca, ceola! O verdadeiro Messias! Já era, papapai! A nascer! Já era, oraba! O filho de Buda! Já era, oro! Vem da casa do sol nascente, dos confins da profunda do Oriente, para habitar essa terra
e salvar as almas perdidas deste universo. Social, a sindicalização, a estatização, a liberdade de pensamento, os partidos, novos partidos, liberdade total. Qual tirania? Do preto? Do branco? Do operário ou do ser humano? De gente igual a você. Gente igual a mim, não. De pessoas que estão cegas, igual a você. Ula, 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 ula! É o amor, é a paz! É a liberdade do meu corpo nu! Eu te quero! Nudez! Vem a mim! Não quero a dança da morte! Eu quero a dança da beleza! A dança da beleza! Eu quero o amor aflito, o amor de paz! Não quero o amor de guerra! Quero o amor, quero a liberdade! Quero gritar, quero cantar! Vem, vem pra mim! Tira essa roupa! Tira essa roupa, não existe! Tira! Eu quero você nua! Eu quero você nua, beleza! É! Eu quero te dar o amor dos deuses, do Ciro, de Davi, de Omolu, de Ogum. Eu sou a vida, eu sou o caminho. Você é um mistificador. Eu sou a África, eu sou Cristo. Você é um mistificador. Eu sou a liberdade, eu sou o continente. Me ame. Eu não posso te amar. Não é você, é o que você representa. Me ame, não você, me deixe. Todos os homens. Mate a minha sede. Fui colocado no Partido Comunista. Você não sabe a situação dos operários em São Paulo, em Paris, em Londres, na Itália, na Grécia. Eu também sou operária. Sou operária do sexo. Um dos caras que me comiam me entregou pra polícia. Me torturaram muito. Confesso que tive prazer naquele inferno. Embora você não tenha me dado o seu corpo, você me deu comida quando eu tive fome. Eu moro com uma porção de gente pobre, mas tem lugar pra mais um. Você quer ir morar comigo? Qual é a sua profissão? Castradora de homens. Ah! Qual é a tua profissão? Castradora de homens. Ah! Eu tenho uma missão a cumprir. Ah! Libertada. Esteja as cozinheiras. Libertado,
Esteja todos os paralíticos. Libertada! Uma democracia! Uma liberdade maior! Mas fui preso, condenado, fugi. Adeus! Você viverá em paz. Você está curada. Está libertada. Eu sou a paz. Turma, e amanhã recomece uma nova vida. Que o futuro será das mulheres. Eu continuarei o meu caminho, salvando a humanidade. Acorda, humanidade! Acorda, humanidade! As nossas estruturas, nossos alicerces foram destruídos. A qualquer momento, poderemos ser tragados no abismo. Nós estamos condenados. Nós estamos condenados. Houve uma implosão no centro da Terra. Os nossos alicerces foram destruídos. A qualquer momento, poderemos ser tragados. Nós estamos condenados! Houve uma implosão no centro da Terra! A qualquer momento, nós poderemos ser tragados num abismo! As nossas infraestruturas, nossos alicerces foram destruídos! Condenados! Houve uma implosão no centro da Terra! Os nossos alicerces foram destruídos! A qualquer momento poderemos ser tragados pelo abismo! Cloaca do universo! Nós estamos condenados! As nossas estruturas foram destruídas! A qualquer momento, nós podemos ser tragados! No infinito! No abismo! Mate Brandt! Mate Brandt! Você é a mulher que eu procurei em milênios de guerras! Na Terra, em todos os planetas, no infinito, em todas as galáxias do universo. Esta é a cloaca do universo! Nós estamos condenados! Houve uma implosão atômica no centro da Terra! Uma guerra entre seres desconhecidos! As nossas estruturas foram destruídas! A qualquer momento, nós poderemos ser tragados pelo abismo! Mate Brandt! Do universo, do infinito.
Esta é a cloaca do universo. Nós estamos condenados. Houve uma implosão no centro da Terra. Uma guerra entre seres desconhecidos na Terra. Em todos os planetas de todas as galáxias, do infinito no universo. No infinito do espaço sideral. Centro da Terra, uma guerra entre seres abissais. As nossas estruturas foram destruídas, os nossos alicerces abalados. A qualquer momento poderemos desaparecer no fundo de um abismo. Marty Brahms! Marty Brahms! Marty Brahms! Marty Brahms! No infinito, nos espaços siderais.
que a gente não explica já. Troca um dia de dor e tem envenenado.
Jorge, protetor dos fracos e dos oprimidos, iluminai-me com um raio de luz, dai-me forças, dai-me o poder de governar o meu povo, dai-me a razão, expulsai-me a loucura. Razão dos meus caminhos e da minha razão. Ajude-me a proteger o povo. A história é feita pelo povo, escrita pelo poder. Eu sou o poder. Eu sou o enviado de Getúlio. E digo, como ele disse, compreendendo o sofrimento e os problemas da classe operária. Basta de miséria, de desgraça. A revolução tem que ser feita pelo povo. A proclamação da República, a abolição da escravatura são conquistas de nosso povo. E por isso, eu as defenderei até a morte. Mesmo quando exerço a violência, eu estou consciente de que estou defendendo os mais sagrados direitos humanos.
A independência, a abolição da escravatura, a proclamação da república são conquistas de nosso povo. E por isso, eu as defenderei até a morte. Mesmo quando eu exerço a violência, eu estou consciente de que estou defendendo os mais sagrados direitos humanos. A independência, a abolição da escravatura, a proclamação da república são conquistas de nosso povo. E por isso eu as defenderei até a morte. Mesmo quando eu exerço a violência, eu estou consciente de que estou defendendo os mais sagrados direitos humanos. A independência, a abolição da escravatura, a proclamação da república foram conquistas de nosso povo. Por isso eu as defenderei até a morte. Mesmo quando eu exerço a violência, eu estou consciente de que estou defendendo os mais sagrados direitos humanos. A independência, a abolição da escravatura, a proclamação da república foram conquistas de nosso povo. E por isso eu as defenderei até a morte. Mesmo quando eu exerço a violência, eu estou consciente de que defendo os mais sagrados direitos humanos. A independência, a abolição da escravatura, a proclamação da república da decadência. Os guerreiros dormem com a história na cama das revoluções. Meus impulsos irão ser o centro dos grandes acontecimentos. O fogo das paixões revolucionárias. Eu queria estar com você e não com ela. Mas o amor me divide. Meus impulsos me lançam no centro dos grandes acontecimentos. O fogo das paixões revolucionárias! O fogo das paixões revolucionárias! É o fogo das paixões revolucionárias! Paz! Paz! Guerra e paz! Você está no fim. O Papa! Velho. Vai nos coroar, imperadores. Feio. Não vá ao Senado amanhã. Ao Senado. Doente. Brahms! John Brahms! Eu te amo. Casa comigo, Aurora. Não te faltará nada. Fique tranquilo. O comandante não lhe trairá jamais. Você está no fim. Não vá ao Senado. Vai logo, vai tarde. Os cães, ratos, todos que eu ajudei,
Estão vencendo na vida! Querem me matar! Eu não confio na rainha Aurora Madalena! Eu te amo, Aurora! Eu não confio na rainha Aurora Madalena! E nas minhas veias? Nas minhas veias corre o sangue de uma raça superior? Fique tranquilo. Ninguém lhe trairá jamais. Eu sou um industrial. Meu pai era um filósofo. E meus ancestrais todos foram imperadores. Velho, feio, doente. Nós todos temos medo da justiça divina. Não vá ao Senado amanhã. Ao Senado? Você já ouviu falar no negro Hassan, comandante-geral das tropas africanas? Você já ouviu falar no negro Hassan, comandante-geral das Forças Armadas de Ugulaganda? Comandante-geral das tropas africanas? Ele detesta a civilização. Ele detesta a civilização. E ameaçou incendiar todos os campos de petróleo. Ele detesta a civilização. E ameaçou incendiar todos os campos de petróleo. E ameaçou incendiar todos os campos de petróleo. Vamos fugir. Me livre desses amigos que não existem. Vem. Só comigo, Aurora. Em minhas veias corre o sangue de uma raça superior. A humanidade me mata de vergonha. Ah! Você está no fim. Velho. Feio. Doente. Fique tranquilo. Ninguém lhe trairá jamais. Paz! Quero em paz! Brahms! John Brahms! Não vá ao Senado amanhã! Ao Senado. Não vá ao Senado antes que os peixes de março voltem! Os abutres de abril comerão teu fígado! Os abutres de abril comerão o fígado de John Brahms? Comerão teu fígado! Never! Never! Os fanáticos traem da mesma forma, com a mesma paixão. Eu não vou trabalhar mais. Todos os amigos estão conspirando contra mim. Ratos! Imundos! Eu não tenho mais amigos! Eu ser um homem bom? Eu sou um industrial? E meu pai era um filósofo. Meus ancestrais foram imperadores. Por isso que as minhas veias correm sangue de uma raça ardente. Eu, John Brahms! Eu, John Brahms! Eu te amo, Aurora. Eu te amo! Eu prometo dar a você 25 ilhas do Pacífico. My love, my darling, my love. Não me deixe nas mãos dos inimigos, darling. I love you so much. I love. O Papa vai nos coroar imperadores. Eu tenho medo do povo. Eu tenho medo do povo. Eu tenho medo do povo. Tenho medo do povo. O povo se controla com a força. Cuidado com as revoluções nas colônias. Eu não confio na rainha Aurora Madalena. Você já ouviu falar no negro Hassan? O comandante-geral das tropas africanas? Ele detesta a civilização e ameaçou incendiar todos os poços de petróleo. Ah! Na África e nas Américas Latinas existem movimentos nacionalistas. Na África, na Ásia e nas Américas Latinas nos ameaçam com independência. Existe um movimento nacionalista
e nas Américas Latinas que os ameaçam com independência. Na Ásia, que nos ameaçam com independência. Na África e nas Américas Latinas, existem movimentos nacionalistas que nos ameaçam com independência. Aqui ninguém morre depois que apareceu um profeta nas montanhas do norte. Dizem que faz milagres. Multiplica os pães, anda em cima das águas, ressuscita os mortos e cura qualquer doença. Não! Não! Não fale desse nome, não fale Cristo! Eu tenho medo de Cristo! Ai, ai. Ah, meu Deus. Puta que pariu. Esse tem sempre aqui um monte de éter. E algodão, uma queda dessa a gente bota éter e algodão em cima. Eu ia pedir pra ver se a pedra esqueceu. Puta que pariu. O que é isso? Tá passando. E os anéis não machucaram o teu rosto? Tá passando. Tá passando. Joga água. Puta que eu ia pedir pra ver se tinha pedra aqui. Isso. Cheio de pedra. Porra, bati com a ponta de joelho. Mas que negócio incrível. Rapaz, até frescura, caralho. Meu, arrebentou tudo. Caco. Puta que eu pariu. Sabe onde bateu, né, mano? Porra. Tá cheio de areia. Puta, me dá um pouquinho d'água aí, por favor. Não vou te esconder. Eu tô me correndo, tô igual com a minha. Fazer. É bom sujo assim, né? Até bom, né? Ô, Globo, se abaixa aí, Anderson. Se abaixa, Anderson. Aqui ninguém morre depois que apareceu um profeta nas montanhas do norte. Dizem que faz milagres. Anda em cima das águas. Multiplica os pães. Ressuscita os mortos. E cura qualquer doença. Não! Não! Não fale desse nome, eu fale Cristo, não! Eu tenho medo de Cristo! Não fale Cristo! Salve-me, Madalena, salve! Por favor, salve-me! Aqui ninguém morre depois que apareceu um profeta nas montanhas do norte. Dizem que faz milagres. Multiplica os pães. Anda em cima das águas. Ressuscita os mortos. E cura qualquer doença. Não. Não. Não fale em Cristo. Não fale nesse nome. Eu ter medo de Cristo. Eu ter medo de Cristo. Salve-me, Madalena, salve-me. Salve-me. No dia 19 de abril, nascia Getúlio Dornelles Vargas, e mais tarde seria o governo do nosso Brasil. Ele foi eleito deputado para defender as causas do nosso país, e na Revolução de 30 ele é que chegava substituto de Austin Luiz. E do ano de 1930 pra cá,
sempre em contato com o povo, construindo um Brasil novo, trabalhando sem cessar. Como prova em volta redonda, a cidade do ar, existe a grande cidade. No dia que Pasolini, o grande poeta italiano, foi assassinado, eu pensei em filmar a vida de Cristo no Terceiro Mundo. O Pasolini filmou a vida de Cristo na mesma época em que João 23 quebrava o imobilismo ideológico da Igreja Católica em relação aos problemas dos povos subdesenvolvidos do Terceiro Mundo e também em relação à classe operária europeia. Foi o renascimento, a ressurreição de um Cristo que não era adorado na cruz, mas um Cristo que era venerado, vivido, revolucionado no êxtase da ressurreição. Sobre o cadáver de Pasolini, eu pensava que o Cristo era um fenômeno novo, primitivo, numa civilização muito primitiva, muito nova. São 20, 30 milhões, 40 milhões, 50 milhões de anos, uma antropologia que a ciência, a física, ou a antropologia, ou a arqueologia, todas essas ciências que materializam desejos, a língua mesmo se perde. O português é uma língua que não expressa bem conhecimentos que nós não temos de um passado desmemoriado. São 500 anos de civilização branca, portuguesa, europeia, misturada com índios e negros, e são milênios, além da medida dos tempos aritméticos ou da loucura matemática, que não se sabe de onde veio, nem mesmo a nebulosa do caos, do nada. Ou seja, Deus ou nada. Quem não acredita em Deus, acredita no nada. Se o nada for Deus, então é muito rápida a história. É uma história de uma velocidade fantástica. É um desespero lisérgico. Já não se define no am, no man, no dam, no, nas palavras todas que poderiam definir o sentido da pirâmide. Aqui, por exemplo, em Brasília, este palco fantástico no coração do Planalto Brasileiro. Terra, fonte, irradiação, luz do Terceiro Mundo. Uma metáfora terra, que não se realiza liberdade, na história, mas preenche um sentimento de grandeza, a visão do paraíso, esta pirâmide, que é a geometria dramática do Estado social, no vértice o poder, embaixo as bases, terra, liberdade, e depois os labirintos justiça, intrincados das mediações classistas, tudo isso precisamos num teatro. Salvar este povo. Não, pois sim, a cidade e a selva. Brasília é o El Dorado. El Dorado, aquilo que os espanhóis ou outros visionários perseguiam. Tem. Além. Fale mais pra câmera. Você olha tem pra fome? Você. Olha, moça, olha pra câmera e diga tenho. Pergunte aí, Pitanga. Você tem não. Fome? Não, ele pergunta, você tem fome? Você olha pra câmera e diz tenho. Vai. Você tem fome? Tenho. Não, olhe pro outro lado. Você tem fome? Tenho. Fale mais alto. Você tem fome? Tenho. Esse mar de lama
toda esta ideologia do amor se concentraria no cristianismo, que é uma religião vinda dos povos africanos, asiáticos, europeus, latino-americanos, dos povos totais. Um cristianismo que não se realiza somente na Igreja Católica, mas também todas as outras religiões que encontram em seus símbolos mais profundos, mais recônditos, mais eternos, mais subterrâneos, mais perdidos, a figura do Cristo. Um Cristo que não está morto, mas está vivo, espalhando amor e criatividade, a busca da eternidade e a vitória sobre a morte. Porque a morte é uma estruturação determinada por um código fatalista, talvez de origens sexuais ou genéticas, quem lo sabe, pero você pode vencer a morte. Então, a civilização é muito pequena, antes de Cristo e depois de Cristo. Um desenvolvimento tecnológico na Europa, econômico, o mercantilismo, o capitalismo, o neocapitalismo, o socialismo, o transcapitalismo, o transsocialismo, o anarco-construtivismo, todo um desespero de uma humanidade em busca de uma sociedade perfeita, as utopias, a marcha das utopias. Ele foi traído e suicidou com uma bala no coração. Conflitos religiosos entre católicos e protestantes provocaram explosões, navegações, guerras, invasões mouras na Europa, invasões cristãs na África do Norte. Espanha, Portugal e Inglaterra ocupam a América do outro lado. Índios massacrados, negros importados. Guerras de independência, latifúndios, indústrias. Guerras de latifúndios e de indústrias. Guerras de indústrias e de latifúndios. Guerras civis, levantes, caudilhos. Guerras, guerrilheiros, revoluções. Golpes de estados, democracias, regressões. Avanços, recuos, sacrifícios, martírios. América, a América do Norte se desenvolve. O desenvolvimento tecnológico americano leva a civilização ao mundo do século XX. A Revolução Soviética de 1917, comandada por Lenin e Trotsky e Stalin, subverte completamente o discurso capitalista norte-americano. Enquanto isso, os povos subdesenvolvidos da América Latina, da África e da Ásia pagam o preço do desenvolvimento tecnológico da Europa, dos Estados Unidos, da Europa capitalista, da Europa socialista, da Europa católica, da Europa protestante, da Europa ateia, dos Estados Unidos. O que é que você acha do país? Os povos subdesenvolvidos estão na base da pirâmide. Não podem fazer nada. Todos buscam a paz. Todos devem buscar a paz. Existirá uma síntese dialética entre o capitalismo e o socialismo. Estou certo disso. E no terceiro mundo, seria o nascimento da nova, da verdadeira democracia. A democracia não é socialista, não é comunista, não é capitalista. A democracia não tem adjetivos. A democracia é o reinado do povo. A democracia, a democracia é o desreinado do povo. Sabemos todos que morremos de fome nos terceiros mundos. Sabemos todos das crianças pobres, dos velhos abandonados, dos loucos famintos. Tanta miséria, tanta feiura, tanta desgraça. Sabemos todos disso. É necessária uma revolução econômica, social, tecnológica, cultural, espiritual, sexual, a fim de que as pessoas possam realmente viver o prazer. Vitória, não como derrota. O Brasil é um país grande, América Latina, África, não se pode pensar num só país. Temos que multinacionalizar, internacionalizar o mundo dentro de um regime interdemocrático, com a grande contribuição do cristianismo e de outras religiões, todas as religiões. O cristianismo e todas as religiões são as mesmas religiões. Entre o entendimento dos religiosos e dos políticos convertidos ao amor. Ninguém tem que seguir ninguém! Aqueles que querem ir
Venham se querem vir. Venham se querem vir. Ninguém vem obrigado a nada. Ninguém deve ser obrigado a nada. Naro também pensava a mesma coisa, meu irmão. E, no entanto, se deu mal. Eu não tenho nada contra a violência. Agora vou lhe mostrar que você está endemoniado. Vou provar a você o que acontece da matéria sobre o espírito. E você terá paz, meu irmão. Até que enfim, encontrei a minha felicidade. O perdão foi inventado pelo homem. Sigam a vida de vocês. E se o Pai nos perdoa, todos estaremos perdoados.
começou na Grécia e terminou nos Estados Unidos. Tantos contratos! Vergonha! Vergonha! É um canalha! É um canalha! A sociedade começou na Grécia e terminou nos Estados Unidos. Assinamos tantos contratos! A sociedade começou na Grécia e terminou nos Estados Unidos. Assinamos tantos contratos, Mervinha, é um canalha. Povo, tome o seu lugar. O processo vai começar. Acuso Brames de invadir países europeus, asiáticos, africanos e americanos. Acuso Brames de organizar a guerra psicobacteriológica contra índios, contra negros, judeus e comunistas. Eu, ninguém é mais forte que o Brames, ninguém. Eu sou mais forte do que o sol. Atenção. Comunica a comissão de polícia que foi retirada do terceiro páreo a poltrona da Nusa pelo serviço de veterinária. Vai subir com uma ameaçada filha de Morri de Avalier. A Belioa. Que fechou com baixa. A bolsa. A Bolsa de Valores sumiu 10%. O PEP vai aumentar o petróleo em 50%.